body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. Baby, show me. When you're undressed, I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a nossa vez agora, já saiu todo mundo. Bora pro segundo tempo, acabamos de passar no dentro ali, ó. Agora, vamos ver o que tem pela frente. Ó, a turma tá tudo louca pra acelerar. É Super Banana Lama 2019. E nós aqui, ó, Honda CRF 350. Vamos ver o que vai dar. Aí, ó, a gente chegou num ponto aqui que acho que vai ter que esperar um pouquinho. O rapaz ali tá vendo no rádio. E ó, a plaquinha ali. Mão na bomba, André!
caiu ali, que rabiada. Aí, mano, vai entrar no negócio aqui agora, acho que é pedra, hein? Aí, ó, não tenta sair da valeta quando tá muito liso assim. Opa! Tá bem aí? E aí, mano? Tamo junto! Como é que tá achando o Banana Lama? Tá tesão. Da hora, né? Camão? Show de bola aí, ó. O pessoal passando. É nóis, hein? Valeu lá. Mais devagar, mas não tá parando, olha. Tá indo embora, que a trilha tá show. Vamos acelerar. Chegando no final da trilha, né? Acabou nossa diversão. Caramba, não, ó. Pessoal, tudo voltando. Infelizmente, o que é bom dura pouco, mas foi intenso. Valeu a pena, né? Show de bola. Valeu pela parte. Tamo junto. Pela trilha. É nóis. Agora vamos ver se nós guarda a moto lá no evento. É isso aí. Estamos chegando na entrada ali. Sejam bem-vindos ao maior e melhor encontro de trilheiros do mundo. Só que nesse caso é o fim. É o final da trilha, olha lá. Nossa, mano, não acabou ainda não. Dá só uma olhada como que é a entrada aqui. Olha lá, vamos dar a volta
no pátio inteiro aqui antes de chegar lá. Olha só a fila de moto. É muita moto. Olha na frente. Olha atrás. Porra. A melhor trilha que eu já fiz nesse Brasil. Ó, Super Banana 2019, tá de parabéns todo o pessoal da organização, todos que estão participando aí. Claro, né, se não fosse os trilheiros de todo o Brasil, não seria esse evento maravilhoso. Queria deixar aqui também o agradecimento ao pessoal da organização, né, por ter feito, permitido a gente estar participando aqui, o pessoal da Honda lá que cedeu a moto para nós andar aqui, o pessoal da ProTorque cedeu os equipamentos que nós estamos usando, não só eu, como todos os pilotos da empresa. Muito obrigado a todo mundo e ao público aí também, muito obrigado pela presença! Tá saindo. Abraço, tá sem? Tá gravando. Um abraço. Banana Lama. Loucos por natureza. Aquele cara foi junto com a trilha ali, meu? Tá mentindo por quê? Obrigado. Turma vai chegando. Aê, Roia! Tá aprovado a motoca? Show, hein? Parabéns! Top, valeu! Top! Show de bola! Aí, ó, vou mostrar pra vocês como que ficou a motinha. Essa daqui aqui eu andei hoje. É uma CRF 250L. Foi muito bem aqui nas trilhas. Agradecer também ao pessoal da Honda aqui, ó, que cedeu a moto pra nós andar. Patrocinador oficial do Banana Lama. Aqui estão as outras motos, ó. O resto da equipe andou junto comigo, junto com o pessoal da imprensa aqui, ó. Todas elas bem sujas. A trilha foi muito top. Ali alguns pessoal ali dentro já tá trocando de roupa. Olha lá, uns dando entrevista, outros aqui já tá limpinho. Esse aqui nem foi na trilha, né? Olha lá, aquele ali foi, ó, sujou. Ó, o resto das motos aqui, ó, olha que legal. Toda CRF 250. Aqui, muito show. Então, esse vídeo vai ficando por aqui. Ó, todas as motinhas aqui no estande da Honda. Valeu, fui!